Glory.
aí meu pai morreu da Deus de amor. Minha mãe morreu da diabetes de Deus. Viu? E eu aqui dentro da diabetes. Aleluia. Meu pastor ali, meu menino, a ninguém vai me colocar, nem criar, nem servir, nem pastor não. Eu digo aqui, olha, eu era presbítero, quando eu estava aqui, o pastor dele. Bonito que eu amo, é da família, familiar, mas é meu irmão. Glória a Deus. Tem que estar aqui, dentro da minha filha. É meu irmão. Aleluia. Bonito que eu falo. Você é Júnior, é o meu irmão. Deus, ele é o nosso pai. Aleluia. É aquele que dá a mão, dá a comida, dá uma paz de morar, dá ajuda. Meu Deus me deu uma vizinha ali, ó. A casa me deu, vizinha ali, ó. Que Deus me deu. A casa lá atrás da vida. Viu? E Deus tem que. Ela, quando eu saí dali, ela chorou muito com a pai minha. E ela me ajuda. Então, irmão, eu agradeço muito a Deus. Se ele é da melhoria, se ele não é nada. Quando eu estava aqui, eu fui para Beatriz Madonna. E o dia 2 pastor que morreu. Eu vim pra aqui, eu tenho o pastor vendo, ó, o mundo de Deus aqui. Né? O espírito dele, ele me estava aí, tudo é pequenininho. Tudo é pequenininho. E hoje, está aí, pai de mim, né? Está aí, ó, louvando a Deus. Glória a Deus. Amém? Foi bom, meu amor. Demorar não, porque eu não era. Eu vou parar. Eu vou gravar o evangelho. Demora. Uma hora eu vou lá, outro compadre dele. E agora é isso. Uma hora eu vou lá também. Quer dizer que eu digo que eu me demorar. Que é muito pra mim, eu vou lá com o irmão. Eu não sei onde eu moro, né? Amém? E eu vou lá. E lá eu vou. E já tem uma palavra para ele já. E já tem uma palavra para ele já. E não.